Salva nós aí, tropa. Salva nós. Quem tiver moeda vai salvar. Quem tiver moeda vai salvar. Cuidado, tem carinha aí na clock. Tá logo em cima. Tem carinha rushando e tu, é Mandrake. Tem carinha rushando. Tem dois aí, ó. Fica dentro do coração. Aí em cima, tem squad. Vai embora que ele vai atirar em você. Explodiu, corre, corre. Aí, ele é boa, boa.
Ah!